Agora. Só com spray. Fazendo trilha, velho. Na bike. Abri aqui, galera. Vamos andar a pisar, galera. Galera, não perca. Vamos estar fazendo um jegue vlog. Eu vou estar dando na minha jegue, buscando as vacas. Tá doando. Beleza? Vamos ali agora dar umas voltinhas no mato. Aí, galera, estamos andando no mesmo. Agora, galera, vamos pisar. Tem patos, galera, aqui. Ó, um pato ali. Não sei se dá pra ver, galera. Mas tem um pato ali, ó. Dá pra ver? Olha lá. Beleza, galera. Eu vou estar botando outro spray, galera. Pra ficar bom. Porque tá meio zoado esse. Com sol. Vou estar botando outro. Tá bom, galera. Aí, galera, a barragem tá voltando agora. Aí, ó, o pato lá, galera, correndo lá, ó. Ó, dá pra ver? Eu vou estar depois, vou postar um vídeo tentando pegar um pato, galera. Não sei se vai dar certo. Galera, depois eu vou estar mostrando o vídeo aí, ensinando como fazer um espelho para sua bike. Deixa aí no comentário o que vocês querem que eu faça. E deixa aí o like, viu, galera? Pra me ajudar, que eu tenho muito pouco like. E se inscreva no canal. Beleza? Beleza, rapaz. Eu vou estar andando de bike. Fazendo trilha, vou gravar pra vocês. Não perca, se inscreva no canal. Beleza, galera? Aí, galera, já que eu vou estar fazendo o vídeo. Tá dando trato na bike. Aí, galera. Uau, é bike chave. Olha, galera. Pode crer, velho. Deixem um like. Se inscreva no canal para me ajudar, viu, galera? Beleza, valeu!